Fala aí, pessoal, meu nome é Lucas Hilbert e, cara, no vídeo de hoje a gente vai entrar na mata às meia-noite. Sim, você deve estar se perguntando por que eu tô gravando de dia. Bom, primeiro eu vim aqui explicar pra vocês o que a gente vai fazer ali dentro. Eu falei a gente porque eu não vou vir sozinho, obviamente, entrar na mata às meia-noite sozinho é pedir pra morrer. Pra quem me segue lá na outra rede social, que eu não vou falar o nome aqui porque não pode, eu postei um vídeo falando que eu comprei um aplicativo que esse aplicativo prometia localizar fantasma. Ele é pago, ou seja, então a chance de funcionar é grande, tá ligado? Bom, como eu já falei aqui, pra minha própria segurança, eu não vou entrar lá dentro sozinho. Meu irmão vai vir comigo. Pessoal, se você é novo aí no canal, clica aí pra se inscrever, porque vai ter mais vídeos sem ser esse daqui, de eu entrando, procurando mistérios ali dentro. Bora voltar aqui às meia-noite. Ah, eu acho que eu vou criar uma outra meta. Se esse vídeo aqui bater 1000 likes, eu vou voltar aqui às 3 horas da manhã. Bom, pessoal, a gente tá indo aqui, ó, como vocês podem ver, a gente já tá no meio do caminho. Na realidade, não tão perto, tá um pouquinho longe. A mata fica virando essa rua aqui, ó, não sei se dá pra ver, provavelmente não dá pra ver, não tá focando. Então, pessoal, como prometido, a gente tá chegando aqui na mata, eu vou mostrar, acho que eu já até mostrei aqui o horário pra vocês. Agora é exatamente meia-noite, meia-noite 9. A gente tá chegando aqui, ó. Eu não tô vindo sozinho, como eu falei no vídeo, que eu não viria, porque é perigoso. Não tô falando pra nenhum de vocês pegar o celular de vocês e entrar numa mata às meia-noite. Não é pra fazer isso, que isso é perigoso. A gente tem toda uma equipe de segurança, só que não. Só que a gente é adulto, a gente sabe o que a gente tá fazendo. Então não é pra vocês fazerem isso na casa de vocês, tá bom? E a gente tá chegando aqui, ó. Então, pessoal, a gente chegou aqui, ó, peraí, não quero colocar meu rosto aqui, a gente tá entrando aqui na mata agora. Eita, nossa, velho, é mó sinistra aqui dentro. Ô, é tudo escurão, ó. Luminha pra ali, assim. Olha lá, é tudo escurão, ó. Caraca, é tudo sinistro, bora entrar na... Como eu falei no início do vídeo, eu vou fazer o teste dos dois aplicativos. O primeiro aplicativo... A gente vai testar então primeiro o primeiro aplicativo, que é o localizador de fantasma, e depois a gente vai testar o aplicativo pago lá, que é aquele lá que eu comprei, que foi R$15 na Play Store. Então, pessoal, a gente tá aqui no meio da mata. Então, pessoal... Aplicativo, você sempre funciona, por que você vai travar hoje? Começou a dar uns erros sinistros aqui, ó. Não quer abrir. Tipo, sempre funciona. E quando a gente chega aqui dentro, no meio da mata, simplesmente parou de funcionar. Então, como eu falei, a gente vai testar primeiro esse aplicativo aqui, que é o localizador de fantasma, e depois a gente vai testar o aplicativo paga, a versão Pro. O Lucas, o aplicativo pede para que a gente fique andando em volta para procurar, para ver se a gente acha algum sinal de fantasma, alguma coisa. Por enquanto tá tranquilo. Então, pessoal, a gente tá aqui procurando. Eita, porra, tem alguma coisa aqui. Caraca, é sinistro aqui dentro, hein? Se liga pra lá. Bom, por enquanto tá de boa. Esse aplicativo aqui também, né? Bom, por enquanto tá de boa. E se você não assistiu esse vídeo onde eu testo esse aplicativo aí, esse aplicativo aqui, tá lá no meu canal. Ó, acabou de achar alguma coisa. Acho que tá pra cá, tá pra cá. Lá. Será que é? Deixa eu ver o nome. Ó, eu posso fazer uma pergunta pra ela. Vou perguntar qual que é o nome dela. Transmitting. É uma mulher? O que, que é isso? O nome? Foi pra cá. Translating. Tá transmitindo. O nome é Vlad. Eu vou fazer outra pergunta aqui. Eu vou perguntar se é do bem ou se é do mal. Transmitting. Receiving response.
carregou. Ele tá processando. Caraca, esse aplicativo. Translating. Ele falou assim: eu sou um homem da ciência. And you ask about moral. E você está perguntando sobre moral? Eu não entendi o que ele quis dizer com isso, mas vamos deixar ele em paz, vamos procurar outro. Mas vai partir para procurar outro. Ô, vai pra você que tipo, nós vamos se perder aqui dentro. Mano, eu acho que a minha ali atrás. Cadê? Peraí. Mano, cadê o caminho? Ah, tá, pera lá. Pera aí, tá, vamos voltando pra cá. Pessoal, tá pegando ela? Pessoal, eu... Como eu falei no início do vídeo, eu vou... Não, tá muito forte. Como eu falei no início do vídeo, se esse vídeo bater 1000 likes, eu vou voltar aqui às 3 horas da manhã. Nossa, mano, é sinistro aqui, bora. Onde que tá o celular? Eu não consigo ver. Aqui é a lanterna. Ah, eu tô olhando pra lá. Então, pessoal, como eu tava falando, a gente tá aqui no meio da mata, obviamente, vocês já viram. E como eu falei no início do vídeo, se a gente chegar a 1000 likes nesse vídeo, não tô vendo o celular, sinceramente, tipo, não consigo ver nada. Se a gente bater 1000 likes nesse vídeo, o próximo vídeo vai ser às 3 horas da manhã aqui. Bora procurar mais um e a gente parte pro outro aplicativo. Então, pessoal, a gente vai procurar mais um aqui nesse aplicativo aqui, que é o gratuito, e a gente vai pular. Ghost signal acquired. Achou. A gente vai procurar por outro. Quer dizer, a gente vai procurar por outro, a gente vai testar o outro aplicativo. Depois que a gente testar esse app, a gente vai testar o outro aplicativo, que é o Pro lá, que eu prometi pra vocês que a gente ia testar. Bora ver isso. Mano, passou um bagulho aqui, tu viu, Guti? Do meu lado. Eita porra. Passou um bagulho do meu lado, sem zoeira. Bagulho correndo, entendeu? Branco. Eu vou perguntar qual é o nome. Receiving response. Tá carregando. Tá processando. Translating. Você pode me chamar de Eu-Shael? Esse é o mais perto que a sua língua pode chegar para o meu verdadeiro nome. Tá, então ela falou assim que a gente pode chamar ela de Eu-Shael, que é o nome que a nossa língua, que é a língua portuguesa, consegue chegar mais perto. Mas bora continuar aqui então. Eu vou perguntar se é um homem ou... Ah, é uma mulher, né? Acabou de falar. Eu vou perguntar se ela é do bem ou se é do mal. Receiving response. Translating. Basicamente ela falou que ela é do mal. Eu vou prosseguir com a pergunta. Eu perguntei aqui se ela é um. Se ela é um demônio, se ela é alguma coisa ruim. Translating. Algumas pessoas acreditam que eu sou um nome feio, não vou falar aqui porque, né? Porque. Porque eles. Tem medo de perder a bruxa que eles amam muito. Não entendi também muito. Tá em inglês o aplicativo. Tem hora que, tipo, você fica meio bugado com o que os fantasmas querem dizer. Então, pessoal, agora esse próximo aplicativo aqui que eu vou testar é o aplicativo pago, que é o que eu comprei na Play Store, que é aquele aplicativo lá que eu expliquei pra vocês, que, tipo, ele custa 15 reais e ele é o único aplicativo da Play Store que é pago. E eu acabei de ver de novo, acabei passando bem aqui, assim, rapidão. Não sei se é por causa da lanterna, tomara que seja, né, porque a gente tá no meio de uma mata às meia-noite. A última coisa que eu vou querer é que um espírito passe do meu lado. Mas, então, pessoal, eu acabei de abrir aqui o aplicativo, vou mostrar pra vocês, eu não consigo ver nada, tô precisando um monte de... Ó, o aplicativo tá abrindo. Eu vou apertar continuo. Ele tem vários modos, ó. Vou procurar esse aqui, ó. Motion detector, que é de movimento, tipo assim, um sensor de presença. Como que funciona esse aplicativo? Pelo que eu andei pesquisando, em outros países, por exemplo, nos Estados Unidos, existe um aplicativo igualzinho esse aqui. Na verdade, não é um aplicativo, é um aparelho que usa os mesmos sistemas que o celular nosso tem. Esse aplicativo, o que ele faz? Ele pega esse sistema e faz com que a gente consiga usar ele como detector de fantasma. Ou seja, então, é meio como se fosse a realidade. Meio que funciona. Aqui no momento, ele tá usando o sensor de movimento. O que ele usa? Ele usa o sistema, se eu não me engano, infravermelho do celular ou o sensor de luz. Eu também não entendo muito bem disso, mas eu sei que realmente funciona porque eu vi um gringo falando sobre esse aplicativo.
Mas ó, esse daqui é o de movimento. Deixa eu mostrar pra vocês como que funciona. Por exemplo, se caso tiver alguma movimentação estranha, ele vai avisar. Ó. Aqui. Pessoal, dá uma olhada, ó. Conforme, por exemplo, se caso o celular, os sensores do celular detectar alguma presença estranha, por isso que eu falo, cara, esse aplicativo funciona, ele avisa. Ele... Por exemplo, aqui, ó, se eu faço um movimento brusco, ó, ele avisa, entendeu? Ou seja, eu tô mirando pra lá, se caso alguma coisa não identificada passar perto da câmera ou eu chegar perto, ele vai avisar. Então, em tese, seria assim que funcionaria esse aplicativo. Que é pelo campo de... Resumindo, não sei mexer no aplicativo. Tipo, a gente tá rodeando aqui até agora, nada. Oh, mas bem, se escutou. Se escutou? Eu tô aqui, a gente tá testando o app. E... Cara, acabou, o que aconteceu? Que eu não sei mexer no aplicativo, esse aplicativo ele é bem estranho. Eu estudei esse aplicativo, como que ele funcionava, porém, tipo, não dá pra entender direito, tá ligado? Com os bagulho nada a ver. Então, pessoal, a gente tá aqui andando já faz tempo, andando aqui dentro. E por enquanto, a gente escutou uns barulhos sinistros aqui dentro. De vez em quando faz um som. De vez em quando faz um som meio... Mas a gente vai continuar aqui procurando. Ó, eu tô aqui arrepiando aqui, ó. Dá uma sensação que tem alguém o tempo todo te olhando e te observando. Só que, tipo, não dá pra ver nada porque é tudo escuro, ó. É essa a sensação que dá, tipo, alguém tá te olhando o tempo todo. Pra um aplicativo pago, não me surpreendeu muito, pra ser sincero. Não me surpreendeu muito. Eu, pra falar a verdade, eu prefiro a versão gratuita lá, que a gente testou aqui no início, que lá é mais da hora. De repente, você escuta tipo, alguém correndo atrás de você. Tipo, você não consegue ver o que tá atrás de você, o que tá na sua frente. A primeira reação que você ia fazer é só correr, sem rumo, tá ligado? Só acabei de ouvir um barulho sinistro ali, né? Vim pra aquele cantinho ali, tá ligado? Nossa, olha eu... Porque você escutou aquilo, pessoal? Tinha alguém lá dentro. Ai, puta porra, o que foi aquele bagulho ali? Mano, vocês viram aquilo? Tinha alguém lá dentro. Então, pessoal, a gente tá indo embora aqui. A gente escutou um bagulho estranho correndo lá dentro. A gente não viu exatamente. Só na hora da edição que eu vou conseguir ver o que foi aquilo. Mas a gente achou melhor a gente sair de lá de dentro pra nossa própria segurança. Então é isso, pessoal. Nossa, a câmera deitou. Então é isso, pessoal. Vou terminando o vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que se a gente bater 1000 likes, a gente vai voltar aqui às 3 horas da manhã. Eu espero que vocês tenham gostado mesmo. Então é isso, pessoal. Vejo vocês no próximo vídeo. Fui!